Para o meu outro aquário de 1.000 litros. Aqui. Além dos peixes, tem uma tartaruga, tigre d'água. Aqui eu tenho o managuense, que é este peixe aqui, um Oscar, a tartaruga, um outro Oscar tigre d'água, olha o Oscar e a tartaruga se estranhando, nunca aconteceu isso. Que é um green terra. É o meu Oscarzinho estressado, o Red Tiger. Este é um outro apaiaria amazônico, um Astronatus ocellatus. Um albino também que está escondido em algum lugar. Lá no fundo, lá atrás. Aqui é o aparato, filtro UV, o canister. Ele por dentro. Esta é a Piló, a tartaruga mais bonita do Brasil. Muito mansa ela. Carinhosa, amiga. Olha o Oscarzinho logo ali atrás, o Red Tiger. Ele adotou como mãe. Onde ele está junto.